Olá, meus amigos do YouTube. Eu vou explicar aqui porque a boia da caixa d'água fica vibrando, aquele barulho chato dentro de casa. Aqui é um barulho que parece que é um caminhão que está andando em cima da laje. Fácil, simples de resolver. Não é problema na boia nem na pressão da água. Sabe onde que é o problema? Ó, aqui tá a boia instalada, normal, bonitinho, beleza. O problema é aqui nesse cano que vai atrás da boia, tá vendo? Ó, vou filmar lá, bonitinho, tá bom? Ó, tá vendo? Esse cano aqui, ó. Tá vendo? Que vai na caixa d'água. Como essa caixa d'água aqui, ela é de plástico, conforme vem a pressão da água, essa parte de cima aqui, ó, fica vibrando. Então, quer dizer, o cano não fica fixo, não fica firme, entendeu? Então, o que tem que fazer? Olha o que eu fiz lá atrás. Ó, tá vendo lá? Eu coloquei uma madeira debaixo do cano, tá vendo? Pra forçar o cano pra cima, pra firmar essa parte aqui, ó. Tá vendo? Ó, ela fica vibrando, tá vendo? É uma caixa de plástico. Se fosse a caixa de amianto, ela é concreto, ela é massa, então ela não fica essa vibradeira aqui, ó. Ó, tá vendo balançando? Se colocar ali um calço, tá vendo? Debaixo do cano, o cano ele vai firmar aqui na caixa d'água, aqui na haste aqui, ó, onde encaixa a boia, tá vendo? Aí para a vibração. O pessoal fala que é pressão d'água, problema na boia, mas não é isso. O problema é isso. É isso aqui, ó. Fácil de resolver, entendeu? Olha aqui, ó. Tá vendo? Mais uma vez, ó. Eu coloquei umas madeiras debaixo do cano ali, ó. Ó. O cano não vibrar, tá vendo? Se não tiver como colocar madeira ou sei lá, alguma coisa, amarra o cano para não ficar vibrando, tá vendo? Entendeu? Ó. Tá vendo? Ó, o cano aqui onde vai na boia. Tá vendo? Coisa fácil e simples de resolver. Obrigado. Quem gostou aí, dá um joinha aí e faça esse serviço aí. Amarra só o cano para ver se vai resolver, tá bom? Quem gostou, só amarrar o cano para ver se vai resolver. Aí depois você deixa seus comentários aqui. Fácil e simples. Obrigado.